deve ter algum problema, meu Deus. Realmente. Eu sou muito burro, vocês viram o que eu fiz? Eu tentei fechar a porta assim, ó. Ai, meu Deus, eu sou muito burro, gente. Nossa, eu perdi até a vibe do que eu ia falar. Você parece burro? Ai, desculpa, mãozinho. E aí, galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Sunny. A gente tava no meio de uma gravação e eu tive que voltar pra casa porque eu esqueci que hoje é dia de Copa. Oh, dia de Copa não, dia de Jogo do Brasil. Que, no caso, é na Copa, né? Então não tô errado. Ó. Oh. Tá tendo Jogo do Brasil agora, nesse momento. E na rua tá tudo fechado, não dá pra fazer nada. Então o vídeo que eu ia gravar hoje, eu vou jogar pra frente e vou gravar ele depois. E o vídeo que eu ia gravar depois, eu vou gravar agora. Que no caso é tatuagens bizarras. E isso dá pra gravar dentro de casa, é mais simples. Pra você que não me conhece, chegou agora no vídeo, esse é o primeiro vídeo que você tá vendo. Eu sou tatuador, eu já tatuo vai fazer 7 anos. E eu já vi muitas coisas inacreditáveis. E eu tava no computador agora e eu acabei de descobrir que uma menina lá de Santa Catarina tatuou o feiticeiro do Hexa. Pra você que não tá ligado, o feiticeiro do Hexa é aquele loirinho que tem as olheiras enormes. Esse aqui, ó. A cara dele é muito engraçada. Por conta da Copa, ele acabou virando meme. Então, além da gente ver algumas tatuagens bizarras, nós vamos também descobrir o que aconteceu pra essa menina fazer a tatuagem dele. Então, caso você não seja inscrito ainda, se inscreva. Vamos chegar aos 400 mil inscritos. Tá faltando pouquinho. Se inscreve aí, clica no botão vermelho. Estamos na luta de um vídeo por dia de semana. Esse daqui é o quinto vídeo. E se você não viu os vídeos anteriores, eu sugiro que você volte ao vídeo do dia 2 de julho. Foi o primeiro dessa saga. Que eu tô preparando um prêmio especial pra todos os inscritos, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E deixa o like também pra gente poder bater a meta dos 10 mil likes no primeiro dia, tá bom? Mas sem muita enrolação, que eu já falei muito, eu vou trocar de câmera, porque a outra câmera é melhor pro react. Então vamos lá. Eu separei aqui pra vocês. Nossa, eu fico bonito nessa câmera, hein? Porra! Olha o Bice, como é que tá? Que viadão bonito, hein? Separei aqui pra vocês 5 tatuagens bizarras em relação ao futebol. Como a gente tá na Copa, né? Nada melhor do que fazer um vídeo assim pra já dar uma surfada no... Acho que foi gol, hein? A gritaria. Na nossa primeira tatuagem bizarra de hoje, nós temos um torcedor do Flamengo. Que é assim, já tatuei diversos torcedores de vários times. Até de time de basquete, time de hóquei. E tatuagem do Flamengo, acho que é porque eu morava no Rio, eu tatuei muito. Desde símbolos a escritas e frases. Mas esse torcedor aqui, ele resolveu ir um pouco mais além. Tipo, fora do universo. E resolveu fazer a maior homenagem feita a um time no mundo. Porque esse cidadão aqui resolveu tatuar a camisa do Flamengo no corpo. Como tatuador, eu vou explicar uma coisa pra vocês. A pessoa que tem dinheiro e tem um tatuador, ela tatua o que quiser. E a esse flamenguista, olha, parabéns, porque a tatuagem ficou muito legal, por sinal. Ficou muito bem feita. Mas, meu filho, o que você tinha na cabeça pra tatuar a camisa do Flamengo no seu corpo? Já teve caso de eu tatuar um cliente e ele voltar pra cobrir, porque ele sofreu, infelizmente, algum problema por causa do time. E ele resolveu cobrir pra não passar mais essa trágica experiência. Porque é inacreditável que em 2018 ainda existam animais no meio da sociedade, né? Mas imagina se esses animais, agressores, idiotas, burros, animais, de novo, encontrarem esse flamenguista. E foda. Eles vão querer tirar a camisa dele à força. Meu Deus do céu. Não era mais fácil você comprar uma camisa do Flamengo e usar pra sempre? Sei lá, comprar 30 e usar uma por dia. Mas pelo menos, né? A gente tem certeza que esse cidadão aqui foi o único do mundo a fazer uma coisa dessa, né? Não! Olha esse torcedor do Grêmio! Não, God, please, não. Ai, meu Deus do céu! Por favor, não faz essa moda pegar. Tá? Não faz essa moda pegar. A nossa segunda tatuagem é de um búlgaro chamado Zdravkov Levitsov. Nossa, acho que eu falei certo, hein? Ó, o nome dele aqui. Zdravkov Levitsov, que é chamado na internet como o búlgaro maluco, ficou famoso por alterar o seu próprio nome para Manchester... Manchester United. Nossa, nome difícil, hein? Manchester... Ô, Jesus! Não é possível. Manchester United. Manchester United. E ele resolveu tatuar o próprio nome na testa. Calma aí, vamos lá. Esse cara resolveu trocar o nome para Manchester United. E depois da troca do nome, ele resolveu tatuar isso em sua testa, resultando nisso, meu Deus do céu.
vozinho. Pior que ele é um vozinho tão bonito, né? Olha a cara dele de feliz. Por que você tatuou a bandeira do time na tag? Quer dizer, por que você tatuou o seu nome na tag? Mas a bandeira também seria errado. A carinha dele tá tão feliz. Ah, deixa a tatuagem, tá feliz? É isso que importa. A nossa terceira tatuagem já é um pouco mais simples. É uma tatuagem que pode passar despercebida. Foi o torcedor do Corinthians que resolveu fazer a sua homenagem nas costas. Só que ele foi mais burro que normal, porque ele resolveu tatuar com um tatuador ruim. Com um tatuador que não é profissional e, inclusive, um tatuador que não é tatuador. E a tatuagem ficou uma bosta. Mas, além disso, ficou com um pequenininho de português. E ficou assim. Não achou ainda o erro? Dá uma olhadinha na escrita Corinthians. Sem contar que a parte preta da tatuagem, além de estar toda torta, olha no círculo do Corinthians. O que está escrito? Corinthians Paulista, o ciclo, o ciclo. Ah, não sei o que está escrito, mas aquilo ali vai estourar com o tempo e vai ficar parecendo um borrão que só. Tá mal feito? Tá horrível. E finalmente, na quarta tatuagem, nós vamos falar de a manicure Danielle Wolf. Como eu disse no começo do vídeo, o feiticeiro do Hexa ficou famoso pela sua cara engraçada e se tornou um meme. E o tatuador, que se chama Jefferson, lá de Santa Catarina, que não é bobo nem nada, aproveitou o hype desse feiticeiro do Hexa e procurou nas suas redes sociais uma pessoa que poderia fazer essa tatuagem. E apareceu Danielle Wolf. E aí Jefferson tatuou isso aqui na Danielle. Cara, e é incrível, porque a tatuagem ficou muito legal. Ah, Sarge, mas isso não é uma tatuagem. Cuidado para não cair em golpes fakes. Não, meu filho, temos até vídeo. Dá uma olhadinha. Aqui é igual a pastelaria do Ben Solo. É um ajudando o outro. Aqui mais pode. Um pega o telefone, outro computador, outro... Cerveja, celular. E eu tava lendo a matéria aqui na Globo, que inclusive eu vou deixar o link aqui embaixo. Infelizmente, a Danielle sofreu um pouco de hate nas redes sociais, com pessoas falando que ela fez merda, que ela vai se arrepender, que não era pra ela ter feito isso. E ela deu uma resposta maravilhosa, olha isso. Aos que duvidaram e falaram merda sobre eu fazer a tatuagem do meme na Copa, eu só tenho um recado. Tô feliz e orgulhosa e não me arrependo nem um pouco. Tenho total apoio da minha família, da minha sogra, do meu esposo e do meu sogro. E do Salles, porque você tá certíssima. A tatuagem é um pouco bizarra? É um pouco bizarra. Mas você procurou um bom tatuador, quer dizer, o tatuador procurou uma boa cliente. Faz sentido, né? Mas enfim, a tatuagem ficou muito legal. Danielle, parabéns pela coragem. E Jefferson, se você por acaso assistir esse vídeo, meus parabéns, a tatuagem ficou incrível. Parabéns, ficou top. Antes da gente mostrar a última tatuagem, eu tenho que falar pra vocês que já tá muito tarde. Eu tô morrendo de fome porque o almoço não tá pronto. Aí eu vim falar aqui com a cidadã que eu tô com fome. Aí ela tava desesperada aqui na cozinha porque ela errou uma receita que ela tinha feito há um tempo atrás. E eu pedi pra ela fazer hoje de novo porque tava muito gostoso. Fez um sucesso no meu Instagram. Tchau, Ingrid. Segue lá. Do que se trata? Deixa eu abrir aqui então, pra mostrar. É batata gratinada. Só que... Nossa, até o nome é bonito. Batata gratinada. Só que não deu certo. Aquele lá é o que vai dar certo. Você já tinha feito outro? Não, quando eu me cansei da receita dar tão errado que eu queimei, salguei, fiz tudo que é errado, eu taquei tudo. Taquei molho bolonhesa. Meu Deus, batata, do céu. Ou vai ficar queijo. Muito bom ou vai ficar ruim. É, tá tipo uma lasanha que tá com queijo presunto. Pra ninguém falar que é fake, olha aí o resultado. E o Rafael vai lá. Tu não tem pena de mim. Tu não tem pena. Que isso, mano? Que? Tá na posição de... Uhum. De pegar a bolinha? Pega! E aí eu tive que parar o vídeo porque eu tô me tremendo de fome, eu tô, preciso eu comer. Tô. Já é de noite, olha isso, gente. Eu comecei a fazer 2 horas da tarde. São 7 horas da noite. Cara de pau, né? Super esposona, super esposona, super esposona. Enfim, agora vocês vão ver a última tatuagem. Que, inclusive, eu já até mostrei aqui no canal em outro vídeo. Mas, na moral, ela merecia aparecer de novo, né? Sejam bem-vindos à linda homenagem que fizeram pro menino Ney. Tá muito feio, tá parecendo uma batata com cabelo, mano. Tá horrível. Tá vendo que a gente ia perder a Copa? Olha a qualidade dessa tatuagem aqui. Se os caras procurassem um bom tatuador, era ex. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Caso você não seja inscrito ainda, se inscreva. Seja bem-vindo. Vem fazer parte dessa família linda. Deixe seu like também pra gente poder chegar à meta de 10 mil likes no primeiro dia de vídeo. E comenta aqui embaixo se vocês gostam desse estilo de vídeo. Porque aí vocês comentando, vocês dando like, eu consigo ter um feedback de tudo que acontece no canal, beleza? Até a próxima. Próximo vídeo, tamo junto e é nóis.
Tá decidido. Se eu chegar aos 500 mil inscritos antes de outubro, eu vou fazer a tatuagem em mim, em homenagem aos inscritos.